and battered, I couldn't tell what I felt. I was unrecognizable to myself. I saw my reflection in a window and didn't know my own face. Oh brother, are you gonna leave me wasting away on the streets of Philadelphia? Essa poeira fedorenta que o senhor mencionou só apareceu em 3 ocasiões. Já foi testada, é apenas calcário. É sujo, mas é inócuo. Inócuo? Definição do dicionário como inofensivo. Eu sei disso. Posso? Claro. Obrigado. Meritíssima. Imagine como as crianças do bairro estão se sentindo. O barulho contínuo da construção nos seus ouvidos, erguendo esse arranha-céu que simboliza ambição humana, crescendo diariamente e ameaçando suas vidas, causando um grande medo por estarem envolvidos nessa poeira tóxica. Excelência, a firma Kendall constrói bairros e não tenta destruí-los, sabe? Tentar impedir essa obra vai simplesmente desempregar 753 cidadãos e vai valorizar esse processo desprezível e infundado. Esse é um tipo de litígio destrutivo que atualmente abala nossa sociedade como um todo.